Likiri de Belimi, Likiri de Belimu, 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 Likiri de Belimi, Likiri de Belimu. Estamos fazendo a limpeza energética espiritual. Estamos aqui no Asilo São Vicente, com a dança, com a alegria, mas ao mesmo tempo aproveitando para fazer a limpeza espiritual, a limpeza kármica, psíquica. Os mentores estão a postos. Com a música, as pessoas dançam, dançam a alegria da vida, dançam a oportunidade de estarem vivos. Mas nós aproveitamos para orar, para bendizer, para louvar, para purificar, porque estão aqui os mentores. E nesse momento também vamos fazer uma conexão com Nossa Senhora da Abadia, padroeira de Uberaba. Lá na igreja está a Nossa Senhora nos purificando, nos amparando, nos abençoando. A hora urge de oração, a hora urge de muita oração. As coisas vão apertando, o coração também. Então, neste momento, é hora de rezar, é hora de agradecer, é hora de bendizer, é hora de lavar, é hora de purificar. Chuva sagrada e abençoada, purifique tudo que precisa ser purificado. Nossa Senhora da Abadia, padroeira de Uberaba, que possa nos ajudar nesta purificação.